Gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Gente, o vídeo de hoje vai ser um vídeo bem facilzinho. Hoje eu vou fazer um pirulito natalino e eu espero que vocês gostem. Esse pirulito, ele é artesanal, ele é feito com lã branca e lã vermelha. Ele é feito com papel cartão, uma tira de papel cartão, fita dourada, um fiozinho dourado, cola de silicone, laços. Ele é feito, gente, com palitos de picolé. Palitos de picolé. E se preciso for cola quente. Então eu vou começar fazendo aqui o meu pirulito. Vou começar aqui com o fio. Esse meu lã, gente, ele é bem fino, mas se vocês tiverem um lã grosso, melhor é. Como ele é lã fino, eu vou usar duas pernas. E esse aqui é lã grosso, então eu vou precisar só de uma perna. Então o que é que eu vou fazer, gente? Eu vou pegar a cola de silicone. Eu vou colar aqui, ó, um pouquinho aqui na beira, só um pouquinho mesmo. Vou colocar as duas pontas aqui, ó. Vou dar uma amassadinha aqui, que é pra ficar, pra colar mais rápido. Então, daqui é que eu vou enrolar para fazer o meu pirulito. Esse pirulito, ele é muito usado nas árvores de Natal, na decoração. E ele ficou assim, ó. Já tá colado. Então, eu vou fazer isso aqui, ó. Eu vou enrolando o vermelho com o branco.
gente tá pronto. Esse aqui é um pequeno, ó. Ele fica assim. Eu já tenho uns aqui, já pronto. Então, o que é que eu vou fazer, gente? Como eu já mostrei pra vocês como é que a gente faz, agora... Gente, aqui eu tenho palito de picolé, tenho desse natural e tenho desse aqui, que eu pedi pro meu filho dar uma pintada nele. Vou usar esse aqui, gente. Então eu vou fazer isso aqui, ó. Colar logo todo, assim, ó. Agora, gente, eu venho com um lacinho e eu vou colocar aqui, ó. Então, meu pirulito ficou assim. Os pirulitos, gente, ficaram assim, ó. Agora, o que é que eu vou fazer? Eu quero alguns para pendurar. Então, eu tiro mais ou menos isso aqui, ó. Esse fio é um fio dourado. Então, eu vou fazer isso aqui, ó. Vou tirar tudo do mesmo tamanho. E agora, o que é que eu vou fazer? Vou pregar aqui atrás, ó. Só um pouquinho de cola que eu vou pressionar aqui, ó. Ficou assim, ó, pra colocar na sua árvore de Natal. Gente, ficou assim, ó, meu pirulito natalino. Coloquei aqui o cordãozinho, ó.
Vou colocar na árvore para vocês verem como é que vai ficar. Gente, meus pirulitos de Natal ficou assim, ó. Eu amei o resultado. Eu gostei. Eu espero que vocês tenham gostado. Façam aí na casa de vocês e deixem aí nos comentários para mim. Esses pirulitos, gente, eles são caros. Eu fui ver alguns, custava em torno de R$50. Então eu resolvi confeccionar os meus pirulitos. Aqui, ó, para vocês verem como ele é. Ficou muito bonito e não dá trabalho nenhum para fazer. Beijo no coração de todos vocês. Fiquem todos com Deus e um Feliz Natal a todos. Beijo.